Olá, muito bom dia para você que está ligado com a gente a partir de agora, 10 horas e 53 minutos. Ao vivo dos estúdios da TV em Tempo começa mais uma edição do programa Agora, o programa da sua comunidade. Ao vivo, é claro, para Tefé, Parintins, para toda a região metropolitana que recebe o sinal da TV em Tempo. Você de Iranduba, você que está no Cacau Pireira, você que está no Mutirão, você que está lá na Cidade Nova, no bairro Graça Lopes, você que acompanha a gente aí na Orla de Iranduba, nos flutuantes, obrigado pela audiência de todos os dias. Alô, Careiro da Várzea, você que está acompanhando a gente na BR-319, Purupuru, você que está acompanhando a gente no Careiro Castanho, é sempre bom ter o prazer da sua audiência. Melhor esse BG aqui pra gente, Ricardinho. Bom dia especial pro Ricardinho, que sempre faz esses efeitos sonoros bacanas aqui no programa Agora e que também aplaude você que nos assiste na M070 em Manacapuru. Muito bacana a gente começar o programa no ritmo de sempre. Aliás, quando eu falo interior do estado, eu tenho que lembrar de um recado muito especial que me pediu para dar aqui o amigo do programa Agora, o Nunes Filho, meu companheiro. Nunes Filho, isso, Ricardinho. Nunes Filho, que fez questão de dizer pra gente que vai estar na segunda-feira, a partir das 16h, no flutuante aquático, fazendo um grande show. E ele disse, faz o reclame lá pra gente, Amaral. Nunes, estamos lembrando aqui a todo mundo que é seu fã, que a partir das 16h, na segunda-feira, lá no flutuante aquático, tem show do Nunes Filho, você não pode perder. O flutuante aquático, meu amigo, é em frente à Feira da Panaí. Você pega ali aquela voadeira, aquela catraia, aquela carona, faz aquele carreto e atravessa pro flutuante aquático e confere esse grande show que faz o Nunes Filho a partir das 16h, nesta segunda-feira. Ele disse pra mim o seguinte: que o pessoal que trabalha em restaurante, que geralmente folga na segunda, esse pessoal vai em peso pra lá. Garçom, cozinheiro, cozinheira, pessoal que é auxiliar de cozinha, tá lá no flutuante acompanhando o Nunes Filho e são todos fãs do programa, da comunidade. Então, a gente faz aqui, em nome do Nunes, esse convite e esse reclame. Fatura aí, Ricardinho. Fatura aí que o Nunes, de quebra, pediu pra eu divulgar o show do filho dele, o Bernardo Nunes, meu amigo. Vai ser no Sítio 33 hoje, a partir das 20h, o Sítio 33 não é na M010, na BR-174, na M070, nem na BR-319. O Sítio 33 fica ali no calçadão da Suframa e o pessoal sai ali do distrito e já vai conferir esse grande show do Bernardo Nunes, que é o filho do Nunes Filho, que tá indo no mesmo caminho do pai. Feito o reclame, eu não posso deixar de registrar aqui o aniversário do nosso querido cinegrafista, nosso repórter cinematográfico, Márcio Souza. Foi ontem, mas como o programa estava corrido, não deu tempo, né, diretor? E hoje a gente faz, claro, questão de mandar aquele abraço especial para o Márcio Souza, repórter cinematográfico da equipe de jornalismo da TV em Tempo, que fez aniversário, está um pouquinho mais velho e que ainda vai pagar o bolo. Assim que voltar de férias, bolo, Coca-Cola e din-din lá da casa da mãe do Márcio Souza, que olha, é especial. É isso, din-din, Ricardinho. Din-din é aquele que você compra ali perto de Nova Cidade, sabe? Lá na Betânia também o pessoal vende, que é uma beleza. Registrado o aniversário do Márcio Souza, quero mandar também um abraço especial para o Douglas. O Douglas vende o melhor do comando coroado. E vende direitinho, porque ele tem a amostra grátis. Você chega lá com ele, descarga, já tá aqui o Tucumã. E é um preço bacana. Sempre compro lá com o Douglas e o Douglas é telespectador de todos os dias do programa da comunidade. Aliás, essa hora já leu agora o impresso dele, que eu vou falar já já. Abraço especial para dona Neuda Barreto. A dona Neuda Barreto assiste ao programa todos os dias junto com o seu Carlos Barreto, grande pescador, sempre se aventura pelo Rio Negro, de vez em quando se perde pelas anavilhanas, mas sempre volta são e salvo. São os avós, os avós maternos das minhas duas filhotas que estão também acompanhando o programa Agora. Abraço especial para vocês. Você que está em casa, se liga com a gente agora impresso nas bancas desde muito cedo.
Por apenas 50 centavos você fica muito bem informado. Coloca aí, Cristiano, na tela pra gente o Agora Impresso, edição de número 1037, que você, claro, encontra nos terminais de ônibus. Cada terminal tem um jornaleiro lá com uma edição do Agora muito bacana, levando até você essas informações. Você sabe, tem informação de polícia, de cidades. Você acompanha também os destaques de política, um panorama geral do que acontece aqui na capital e no interior do estado, além, é claro, do resultado da loteria e das semanas premiadas, meu amigo. Tá pensando o quê? Agora impresso você não se informa apenas, também ganha prêmios. Tá pronto aquele VT aí, diretor, de semanas premiadas? Coloca aí pra gente acompanhar. Está de volta o maior show de prêmios da cidade. Promoção Semana Premiada. Para participar é muito fácil. Basta retirar o cupom no jornal Agora e responder a pergunta da semana. Deposite nas urnas que estão nos terminais de ônibus, quiosques do Plaza, Wine Shop e pontos de vendas autorizados. A resposta mais criativa ganha TV de LED, geladeira, ar-condicionado e, no final da promoção, uma moto zero quilômetro. Promoção Semana Premiada. Só no seu jornal Agora. Meu amigo, quem fez essa lição direitinho foi o nosso ganhador do Semanas Premiadas, que está aqui, o Daniel Veloso Rodrigues. Daniel, que foi lá, conseguiu recortar direitinho, preencheu, como a gente sempre informa aqui, e é o ganhador desta semana. Daniel, que trouxe a mãe dele aqui, a dona Bernadette, todos lá do Tancredo Neves. Tudo bem, Daniel? Bom dia. Bom dia. Tá feliz? Tô. Mas é claro, quem é que fica triste ganhando na televisão, né? Ô, apresentador, pra fazer pergunta óbvia. E aí, cara, como é que você decidiu lá preencher direitinho lá? Onde você comprou o seu Agora Impresso? Foi assim que viu aqui ou só usou um cupom? Quantos cupons você usou? Conta aí pra gente. Usei só um cupom, eu comprei lá no Terminal 5. Comprou no Terminal 5, então já foi no Terminal que a gente divulgou aqui que a Tatiana Sobreira foi. Quem está aqui com a gente, Aline Nobre também, nossa gerente de marketing do grupo. Tudo bem, Aline? Tudo jóia, bom dia. Bom dia, bom dia a todos. Eu tô. Iniciar outra campanha, né? Começar o ano dando prêmios para a comunidade, para quem nos assiste, é realmente muito bom. E aí, hoje, a televisão, né? O primeiro prêmio. Então, e foi bacana ter esse retorno de lá do Terminal 5, que foi onde nós fizemos, de fato, o lançamento, né, da campanha. E a pergunta, Amaral, a pergunta que foi feita foi o seguinte: se você pudesse, o que você mudaria no Brasil? E aí, o Daniel, com apenas um cupom, foi isso, Daniel? Só um cupom, preencheu e colocou lá na urna. Tem aí a frase? Eu botaria mais segurança, mais hospitais e tiraria todos os corruptos do Brasil. Coloca aí em tela cheia, olha. Tá aí pra você acompanhar em casa a frase do Daniel Veloso Rodrigues, do Tancredo Neves. Alô, Tancredo Neves, obrigado pela audiência de todos os dias. Daniel não foi bobo nem nada, passou no T5, comprou o jornal, levou pra casa o cupom, preencheu direitinho. Colocou em que urna, Daniel? Lá no... O iShopping ali? No Terminal 5 também. No Terminal 5 também, lá na urninha, já chegou lá, colocou. Foi. Show de bola. Daniel, tá em que série? Oitavo ano. Dona Bernadette, fale comigo aqui, que a senhora estava respirando meio fundo, como quem estivesse meio nervosa. É, tá nervosa? Mas tá gostando de se ver ali na televisão? É, beleza, hein? Fale aqui nesse microfone que é para o pessoal lá do Tancredo lhe ouvir direitinho. Sim, tô como gostando. Como é que estão as coisas lá no Tancredo Neves? É, vai conforme a vontade de Deus, né? É. Verdade. E Deus quis que vocês levassem para casa essa TV hoje, hein? É verdade. Vocês estão com tudo lá com Deus, hein? Graças a Deus. Essa TV vai ficar onde? No quarto, na sala, na cozinha? No quarto, mesmo. Já aniversário dela. Ah, é? Já deu para mamãe? Oh, que beleza. Se deu bem, hein, dona Bernadette? O filhão já é um pacote completo. Dia da mulher, aniversário da dona Bernadette. E aí o Daniel já deu de presente a TV de 39 polegadas. Eita, TV boa pra assistir ao Agora, hein, dona Bernadette? É boa mesmo. Vamos fazer uma troca. Desculpa, né? Não tem. Tinha antes, agora não tem. Mas o Daniel sempre assiste. A gente assiste todo dia. Estavam conversando comigo agora. Sempre assistem, isso que a comunidade está toda lá. Tancredo Neves tem. A gente tem uma grande audiência do Tancredo Neves, por isso que a gente sempre agradece você que está aí do outro lado. E essa aqui é uma forma da gente agradecer a sua audiência.
Você que assiste o programa agora, de você que é leitor, que todos os dias vai passando ali pelo T5, T3, T4, você que vai passando aqui no T1, pertinho da gente, lá no T2, na Cachoeirinha, não deixa de comprar o seu Agora Impresso, fica bem informado e ainda ganha prêmios. E tá pensando que para por aqui? Para não, né, Aline? Para não. Na próxima semana tem prêmios de novo, na próxima semana nós vamos entregar uma geladeira. E aí, para participar, tá aí os prêmios aparecendo, são todos os prêmios da campanha Semanas Premiadas. E na próxima semana nós vamos entregar a geladeira. E para concorrer, mesmo esquema que o Daniel fez, mesmo esquema que o Daniel participou. Comprar o jornal com os nossos jornaleiros nas bancas, nos terminais, preencher a frase, só que mudou a pergunta. A pergunta dessa semana é o seguinte: o que você faria para homenagear as mulheres? Vamos aproveitar, Amaral, que a gente está aí num período, né, de homenagear as mulheres. Então, o que você faria? De forma criativa, responda. E aí você pode estar aqui conosco na próxima sexta-feira, ganhando a geladeira. Nós temos ainda o ar-condicionado split, que vai ser na semana seguinte, aí virá outra pergunta, depois eu falo qual é a pergunta. E no final, grande final, a gente encerra a campanha Semanas Premiadas no dia do Agora é Festa, Amaral, lá dia 28 de março, na Avenida Itaúba, que nós tivemos um sucesso total na primeira edição. Então agora nós vamos entregar a moto, zero quilômetro, essa moto que a gente apresentou agora há pouco. Apresentar o ganhador da moto lá na festa, nessa grande festa que é o Agora é Festa. Alô, Jorge Teixeira, alô, João Paulo, Avenida Itaúba, mais uma vez lotada, primeira edição lá. Mais de 50 mil pessoas acompanhando o Agora é Festa. A gente faz questão da sua presença em mais uma grande comemoração do programa Agora, o Grupo Ramaneves de Comunicação, Jornal em Tempo, Agora Impresso, todo mundo junto para comemorar com vocês. Aline, deixa eu tirar uma dúvida aqui contigo. Quem já participou, como o Daniel, pode participar? Continuar ainda? Nós não pusemos isso na regra, no regulamento não, Amaral, porque o cunho criativo é o que é a comissão então que vai pode, julgar. Né? Então pode. Daniel, vou te dar uma colher de chá aqui, ó. Já tem um cupom aqui nesse aqui, já sabe, hein? Recorta, não perde tempo, não. Aquela frase criativa, já aproveita que já tá quentinho, entendeu? Então já aproveita aí, já faz a frase direitinho. Dona Bernadette, mande beijo pra quem tá ali assistindo, pra vizinha. É, a vizinha lá é gente boa, se dá bem com a vizinha ou não rola muita amizade? Mais olha, Dona Bernadette, já olhada. Descobri. Mande beijo e mande abraço pra família, então, que fica mais fácil, né? Beijo pro meu filho que tá assistindo, pro Alexandre, que ele tá ligado lá. É só pra minha família mesmo, pra minhas filhas. Fale o nome, Dona Bernadette. Pra Simone, pra Ana Paula. É, Simone, Ana Paula, olha aí a mamãe mandando beijo pra vocês. Vizinhança que estão assistindo também, né? E pronto! Fez as pazes, Dona Bernadette. Ô, Daniel, qual é a escola que você estuda? Olavo das Neves. Qual é? Doutor Olavo das Neves. E tem namorada lá? Não. Olha, eu descobri. Tem sim. Manda logo um abraço pra toda a tua turma lá também. Um beijo pra namorada. Um abraço lá pro oitavo B. Oitavo B. Quem mais? Fala o nome da galera aí, rapaz. O Rian, o Matheus... A Raquel. E a professora? Professora, tem um monte. Fala o nome aí, que tu já vai ganhar. Elisandra. Professora de matemática, Holandina. É, isso é importante, isso é importante. É. Ah, faltaste, é? Oi. Rapaz, pede desculpa então, olha. Faltei desculpa por uma aí, boa professor. Causa. Foi pra ganhar a televisão. Fala pra aí, ganhar a televisão. Pronto. Parabéns. Valeu, Daniel, Dona Bernadette. Obrigado por estar aqui com a gente. Obrigada, no estúdio. Aline, convido o pessoal pra comprar, participar da promoção, que eu quero na outra sexta-feira estar aqui com vocês de novo. Nós pra entregar vamos... mais um prêmio. Isso mesmo. Vamos, participem. Os jornais estão nas ruas. Essa é a razão, né, do nosso agradecimento mesmo de vocês que nos assistem, de vocês que nos leem, né? Nossos telespectadores e nossos leitores. Então a campanha vai todo mês de março, ainda dá tempo de você concorrer a grandes prêmios. Então, compra o jornal, verifica qual é a frase, cada semana tem uma frase diferente, então verifica qual é a frase, preenche de cunho criativo, assim como o Daniel fez, e participe. Muito bom, essa é a Semana Premiada do Agora Impresso. Você que está ligado com a gente, obrigado pela audiência. O Daniel já está com vontade de levar a TV dele, por isso que eu vou chamar a vinheta rapidinho para ele fazer isso aqui nos bastidores. Fique ligado, nós já estamos no ar!